Olá, tudo bem? Sou Jaque Fonseca, artesã e professora da Fial Barbantes. E hoje eu vou ensinar esse lindo suplá em crochê no formato de coração. Quer aprender? Então vamos para a lista de materiais. Barbante fial mais barato. Agulha para crochê 3,5 milímetros. Agulha de tapeçaria. E tesoura. O barbante fial mais barato é um barbante 6. A composição dele é 85% algodão no mínimo. Ele vem com 512 metros e o tex dele é 908. A sugestão de agulha para essa numeração de barbante é a agulha 3 milímetros. E essa cor linda aqui, ó, que eu estou usando, é a cor goiaba número 173. Lá no site da Fial, você pode verificar as outras cores disponíveis lá desse barbante aqui, ok? A peça que vamos fazer hoje é esse suplá em formato de coração em crochê. Olha como fica com um efeito bem bonito e ele é bem rápido de fazer, bem simples. Dá para você fazer vários aí para decorar sua casa, para presentear e para vender também. Esse meu aqui ficou com tamanho, deixa eu medir a parte maior, de 39 centímetros. E de altura aqui ficou com 34 centímetros. Ficou um tamanho ideal, um tamanho bem legal aí. Se você quiser fazer maior, é só aumentar aqui o quadrado por onde a gente começa, e eu já vou explicar. E aí o seu suplá fica com tamanho maior, ok? Então, vamos começar? Eu inicio fazendo um círculo mágico. Pego aqui, puxo meu fio, subo 3 correntinhas e faço mais 2 pontos altos. 1, 2. Fiquei com um bloquinho de 3 pontos altos. Agora, eu faço 3 correntes e faço mais 3 pontos altos aqui dentro. 1, 2, 3. 2 blocos de 3 pontos altos. 3 correntes e vou fazer mais um bloquinho de 3 pontos altos. 1, 2, 3. 3 correntes e faço meu último bloquinho de 3 pontos altos aqui. 1, 2 e 3. Agora eu vou fechar aqui meu círculo mágico, ó. Pego esse fio que eu deixei aqui menorzinho, puxo para fechar bem, ó. E agora eu vou emendar. Agora eu não faço 3 correntinhas para emendar. Eu faço 1 correntinha, laço, venho aqui, ó, 1, 2, 3. Na minha terceira correntinha de baixo para cima, eu venho aqui e faço 1 meio ponto alto. Tá? Fica assim, ó, porque eu quero ficar no espaço de correntinha. Então, agora, eu subo 3 correntes, faço 1 ponto alto aqui dentro, ó. E venho aqui em cima e vou fazer 1 ponto alto aqui em cima. 1 ponto alto aqui em cima desse outro. E 1 ponto alto aqui em cima desse outro. E agora, eu faço 2 aqui dentro do espaço de corrente. Assim eu vou aumentando, ó, o número de pontos altos. Eu comecei com 3 e aqui eu já tô com 7, né? Fiz 2 antes, os 3 em cima e 2 depois. Vou fazer 3 correntinhas e vou fazer essa outra lateral da mesma forma. 2 pontos altos antes, um em cima de cada um, ó, 1, 2, 3. E 2 depois aqui no espaço de corrente, ó. Agora eu faço 3 correntinhas e vou repetir essa lateral também, ó. 2 pontos altos, 1 ponto alto em cima de cada ponto de base. E depois, 2 pontos altos no espaço de corrente.
E agora, eu faço três correntinhas e faço a última lateral aqui da mesma forma. Dois antes, um em cima de cada. E depois, dois pontos depois, que são os aumentos, né? Ó, um, dois. Então, agora, com cada lateral, eu fiquei com sete pontos altos, certo? E vou emendar novamente, ó. Emendo da mesma forma. Uma corrente, laço, um, dois, três, venho aqui e faço um meio ponto alto. Certo? Vocês viram que aqui eu tô usando, né, nesse primeiro momento, o meu cone aqui, ó, ele tá preso nesse suporte aqui, ó, que é da Fial também. Um suporte muito legal pra gente colocar aí os nossos cones, né, ó. Você vai trabalhando, ele vai girando aqui, ó, ele é pesadinho. E aí, ele não sai do lugar e você não fica com o seu novelo aí, o seu rolo, né, o seu barbante rodando pela casa, né? Ele fica paradinho aqui, você vai só trabalhando e o fio vai saindo aqui, ó, tranquilamente, tá vendo? Então, bem legal esse suporte também, pra você ter aí na sua casa, que te ajuda aí no seu trabalho, né? Então, aqui, ó, eu fechei a minha segunda carreira, certo? Agora, eu vou subir três correntinhas e vou fazer da mesma forma que eu fiz embaixo. Vão ser dois pontos, né, ó, a correntinha mais um, antes dos pontos de base. Depois, eu faço um ponto em cima de cada ponto de base, ó. Faço um ponto em cada um, ó. Vou só seguindo assim, um ponto em cima de cada ponto aqui. Certo? Ó. E quando eu chegar aqui na corrente, eu faço dois pontos altos, que são os aumentos. Faço três correntinhas, venho para essa lateral e vou fazer da mesma forma. Dois pontos aqui no espaço de corrente. Em cima de cada ponto de base, eu faço mais um ponto alto. Ó, vou só seguindo assim. E aí... Quando eu chegar ali no espaço de corrente, eu faço novamente dois pontos altos aqui. Então, a cada carreira, eu vou ter dois pontos antes, um ponto em cima de cada e dois depois, certo? E o espaço de correntinha aqui são sempre três correntinhas, exceto na emenda. Quando eu chego na emenda, eu faço uma corrente e um meio ponto alto. Ó, vou só seguindo assim. Aí, a cada carreira, vai aumentando aqui o número de pontos altos, certo? E aí, eu vou fazendo até eu obter o quadrado do tamanho que eu quero pra minha peça depois, que eu vou trabalhar na lateral dele, né? Dos pontos altos, ó. Três correntinhas. Fazer essa última lateral, e aí, eu vou adiantar um pouquinho as carreiras pra gente fazer a parte... da voltinha lá do coração, tá bom? Então, aqui, ó, fiz dois antes, tô fazendo um ponto sobre cada ponto e vou chegando aqui no espaço de corrente, onde eu vou fazer aqui dois pontos altos, uma correntinha e um meio ponto alto na minha terceira correntinha de baixo pra cima. Tá vendo? Aqui eu fiz três carreiras, ó. Então, foi aumentando aqui, ó. 3, 7, 11. A cada carreira aumenta dois antes e dois depois, tá? Vou fazer algumas carreirinhas aqui e já volto com você. Pronto, finalizei aqui o meu quadrado. Já fiz as minhas sete carreirinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Se você quiser um suplá maior, aumente as carreiras aqui, tá? Então, esse é o quadrado... Do centro aqui do meu suplá, ó, esse quadrado aqui. Eu fiz com sete carreiras e agora eu vou trabalhar essa lateral e depois essa lateral. As duas são iguais, trabalham de formas separadas. Então, primeiro eu vou fazer essa e daí você já sabe que essa aqui será igualzinha a essa, ok? Então, vou explicar como é que a gente faz essa parte aqui do coração agora. Então, vocês vão vir aqui, ó. Nessa parte aqui de pontos altos, a gente vai pegar os três pontos central aqui, ó. Tá? Os três pontos central.
Então, como é que eu sei? Eu vou pegando aqui, ó, de três em três, ó, três, três aqui, três aqui, três aqui, três aqui, três aqui, três aqui, ficaram esses três. Então, eu sei que é em cima deles que eu vou começar a trabalhar, tá? Só que eu trabalho pelo lado avesso aqui, ó. Então, eu viro, ó, venho aqui, ó, coloco a minha agulha aqui, deu exatamente deixando 12 pontos para cada lado, ó. 3, 6, 9, 12, tá? E aqui eu vou pular os 3, ó, vai ficar 3, 6, 9, 12. Então, 12 pontos para cá, 12 pontos para cá, eu pego os 3 do meio aqui, onde eu vou trabalhar. No 13º eu coloco a minha agulha, puxo aqui meu fio, faço um ponto baixo aqui, né, ó. Faço uma correntinha, um ponto baixo. Aí, eu venho aqui, ó, e faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas, certo? Fiz 9 correntes, aí eu viro aqui, ó, pulo um ponto e no próximo eu faço um ponto baixo. Ó. Aí, eu sigo aqui, ó, caminhando mais uma, duas e três, com ponto baixíssimo, tá? Caminho por 3 pontos aqui. Agora, eu viro para trabalhar pelo lado direito. Eu laço e aqui dentro eu vou fazer um ponto alto alongado, ó. Aquele que eu tiro uma vez, duas vezes e 3 vezes, tá? Para ele ficar bem alongadinho, ó. Novamente, ó, laço, venho aqui dentro e tiro uma vez, duas vezes, 3 vezes. Ó. Vamos fazer novamente. Laço, venho aqui dentro e faço uma vez, duas vezes, 3 vezes. Certo? É o ponto alto alongado, ó. Tiro aqui um, tiro dois, tiro 3, laço, venho aqui dentro, tiro 1, tiro 2, tiro 3. E vou fazer assim até completar 15 pontos altos alongados aqui dentro dessa alça que eu fiz de 9 correntinhas, tá? Ó. Vou fazendo assim, até obter aqui 15 pontos altos alongados, certo? Vou finalizar aqui e já volto com você. Fiz aqui, ó, 15 pontos altos alongados, tá vendo? Aí, cheguei aqui no finalzinho, vou contar, ó, 1, 2, 3, e vou colocar minha agulha aqui, ó, fazer um ponto baixíssimo, certo? Aí, eu caminho por mais 1, 2 e 3, viro novamente, e agora eu faço uma correntinha, laço, venho aqui no primeiro, ó, e faço um ponto alto alongado aqui. Uma correntinha, venho aqui no próximo e faço um ponto alto alongado. Uma correntinha, venho no próximo e faço um ponto alto alongado. Uma correntinha, venho no próximo e faço um ponto alto alongado. E agora, eu vou fazendo assim, ó. Em cima de cada ponto de base, eu faço um ponto alto alongado. E vai ficar no final com 15 pontos altos mesmo, só que com correntinhas agora aqui, com espaço aqui, ó. Tá? Vou só fazendo assim, ó. Uma corrente e um ponto alto em cima de cada ponto aqui de base. Vou finalizar aqui e já volto com você. Pronto, finalizei aqui, ó. Minha segunda carreira, tá vendo? Agora, eu cheguei aqui no final, fiz uma correntinha, venho um, dois, na terceira... E eu emendo aqui com ponto baixíssimo. Caminho por mais 3 pontos com ponto baixíssimo para fazer a próxima carreira. Viro, tá? Então, sempre tem que estar virando, ó. Viro aqui, agora eu vou fazer assim, ó. Um ponto alto alongado aqui dentro e um aqui em cima desse ponto de base. Outro aqui dentro da corrente. Outro aqui em cima
do ponto de base, outro aqui dentro da corrente, outro aqui em cima do ponto de base. Ó, e vou fazendo assim. Outra carreira de pontos altos, sem correntes, um em cima e um dentro do espaço. Ponto alto alongado mesmo, tá? Ó, em cima e um dentro. Ó, vendo? Vai ficar igual essa carreira aqui, sem corrente, só que um ponto em cima e um dentro, tá? Eu vou finalizar aqui e já volto com você. Pronto, finalizei, ó. Minha terceira carreira. Certo? Ficou assim. Aí, quando chegar aqui, eu venho, ó, uma, duas, três, emendo aqui. Ponto baixíssimo. Aí, caminho. Um, dois, e aqui dentro. Viro, ó. E agora, eu vou fazer assim, ó. Aqui dentro, eu vou fazer um ponto alto alongado. Aí, eu vou fazer duas correntes, vou pular um de base, no próximo eu vou colocar um ponto alto alongado. Vou fazer duas correntes, vou pular um de base, no próximo eu vou fazer um ponto alongado. Duas correntes, pulo um de base, no próximo eu faço um alongado. Duas correntes, pulo um de base, no próximo eu faço um ponto alongado. Certo? É igualzinho a minha segunda carreira, só que com duas correntes agora, tá? Porque a voltinha vai aumentando, se a gente não aumentar a corrente, ele vai se fechar. Ó. Então, agora a gente vai só fazendo assim, tá? Vou finalizar aqui, já volto com você. Finalizei aqui a minha lateral, ó, ficou dessa forma, tá vendo? Aí, cortei o fio aqui, deixando um pedaço para arremate. E agora, vai fazer a mesma coisa ou nessa lateral ou nessa lateral. Tanto faz, tá? Se for aqui, vai começar aqui e vai fazer da mesma forma que foi feito aqui. Se for aqui, vai, né, achar os três pontos aqui central e fazer da mesma forma que eu fiz aqui. Então, fazendo os dois lados, vamos ficar com o coração assim, ó. Dessa forma, tá? Aqui é um modelinho menorzinho para eu explicar o acabamento. Aí, nós vamos estar aqui, já com os dois lados feitos. E aí, nós vamos subir aqui, ó. Três correntinhas. E vou fazer um ponto alto aqui normal, tá? Ó. Aí, eu faço duas correntes, vou pular um espaço de base. No próximo, eu faço um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Duas correntes. Pulo um espaço, faço um ponto alto e mais um ponto alto. Duas correntes, pulo um espaço, venho aqui, faço um ponto alto e no próximo um ponto alto. Duas correntes, pulo um espaço, um ponto alto e mais um ponto alto. Então, vou fazendo dois pontos altos, duas correntinhas e pulo um espaço, ó, tá vendo? Fazendo assim. Quando chegar aqui, ó, quando chegar aqui, sobrou dois espacinhos, eu faço duas correntes, não vou pular e pegar aqui, eu pego aqui dentro. E aqui eu vou fazer dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos no mesmo lugar. Que aqui é aquele biquinho, a pontinha do coração, né? Então, tem que ficar bem bicudinho aqui. Faço duas correntes e vou fazer essa lateral da mesma forma, um, dois, da mesma forma que eu fiz essa lateral aqui, tá? Vou seguindo assim, ó. Fazendo duas correntes, pulando um de espaço e fazendo dois pontos altos, ó. Tá? Só assim, ó. Vou seguindo aqui. Fazendo assim, ó. Vou finalizar aqui, já volto para explicar a voltinha ali do coração, tá? Ó, fiz esse pedacinho aqui. Quando chegar aqui, ó, eu faço duas correntes, venho aqui no espaço, ó. De corrente e sigo fazendo assim, dois pontos altos, duas correntes, ó, venho no espaço, dois pontos altos, duas correntes, pulo espaço, venho aqui, faço dois pontos altos, duas correntes, venho aqui no espaço, faço dois pontos altos. Então, agora aqui, ó, é só ir seguindo os espaços aqui. Cada espacinho eu coloco dois pontos altos. Vou fazendo duas correntes,
e 2 pontos altos. Vou fazendo assim até chegar ali na parte baixa do coração, no meinho ali, para eu explicar como é que faz. E aí, depois, a outra lateral é igualzinha a esse lado aqui que eu tô fazendo, tá? Então, tudo que eu fizer de um lado, eu faço no outro. Ó, faço 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos, ó, 2 correntes, 2 pontos altos. Tô chegando aqui no finalzinho de uma das laterais, né, ó. 2 pontos altos. Quando eu chegar aqui, ó, tá vendo? Bem no meinho aqui do coração, ó, no centro aqui. Aí, aqui eu não faço corrente, faço um ponto alto aqui no meio, ó. Venho aqui no próximo, tá vendo, ó? Pulo esse, né, porque eu pulei aqui, e faço 2 pontos altos aqui. Ó. Pra ficar essa curvinha aqui, né, e pra ele descer aqui, ó. Deixa eu mostrar ele aqui, ó. Ele veio aqui, né, seguindo, ó. Quando chegar aqui no meinho, ó, eu faço 2 pontos altos, tá vendo que eu pulei esse espacinho aqui? Faço um ponto alto no meio, e aí eu pulo esse espacinho também. E faço 2 pontos altos aqui no próximo espaço. Agora, eu vou seguindo aqui, até emendar aqui, da mesma forma que eu fiz aqui, ó, esse lado. Tá vendo? Igualzinho. Então, agora eu vou finalizar aqui essa lateral até emendar e já volto aqui com vocês. Olha só, finalizei aqui a minha primeira carreira de acabamento. Vou para a segunda carreira de acabamento e depois tem a terceira e última. A segunda carreira é a repetição dessa primeira, certo? Eu venho aqui, ó, emendei o caminho até o meu espaço de correntes, subo 3 correntinhas e faço mais um ponto alto. Vou fazer 2 correntes e vou vir para o próximo espaço e fazer 2 pontos altos. 2 correntes e vou vir aqui no próximo espaço e fazer 2 pontos altos. Então, agora eu vou seguindo assim, 2 correntes e 2 pontos altos no espaço de corrente até eu emendar essa carreira, tá? Só seguindo assim, ó. Vou fazendo assim. E quando chegar aqui, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, embaixo. 2 pontos altos, 3 correntinhas e 2 pontos altos. E depois eu sigo 2 correntes, 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos, a volta toda, até eu chegar aqui, ó, no centro baixo aqui do coração. Então, eu vou fazer aqui, até eu chegar aqui, e aí eu volto aqui para mostrar para vocês como é que a gente faz aqui, essa parte, tá bom? Pronto, adiantei aqui, ó, cheguei aqui, né? Nessa parte aqui baixa do coração, no centro aqui. E eu vou mostrar como é que a gente faz. Então, aqui, ó, vem fazendo, né, os 2 pontos altos e 2 correntinhas. Aqui, ó, eu fiz o lequezinho de 2 pontos altos, 3 correntinhas, 2 pontos altos. E segui com os 2 pontos altos e 2 correntes, a volta toda aqui, até chegar aqui. Aqui, eu faço assim, ó, 3 correntinhas... Não faço nada nesse espaço, eu pulo esse espaço, venho aqui, ó, entre os 2 pontos e faço um ponto baixo. Aí, venho aqui, ó, faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo e no próximo, um ponto baixo. Eu vou ficar com 4 pontos baixos aqui, ó. Faço 3 correntes, pulo o próximo espaço aqui de base e faço os 2 pontos altos aqui no outro, ó. Tá? Pra ficar bem acentuada, assim, essa curvinha aqui, ó, do coração. Tá vendo? Fica bem marcada. Tá? E aí, eu sigo fazendo nessa lateral a mesma coisa que eu fiz nessa outra aqui. 2 correntes e 2 pontos altos. Agora, eu vou assim até eu chegar ali na minha emenda, tá? 2 pontos altos e 2 correntinhas até emendar aqui. Então, eu vou
finalizar essa voltinha aqui e já volto para mostrar a última carreira de acabamento. Finalizei minha segunda carreira de acabamento, vamos para a última agora. Mas uma observação antes da gente iniciar aqui a última carreira de acabamento. Para essa última carreira de acabamento dar certinho aqui a volta toda, eu preciso de números pares de espaço entre os pontos aqui, tá? Então, nessa última carreira, quando eu terminar, eu tenho que contar aqui quantos espaços eu tenho. Se for número ímpar, eu tenho que desmanchar, fazer algum truquezinho aí para dar número par, tá? Se der número par, ok, vai dar certinho a última carreira. Então, aqui eu finalizei a minha, ó, eu contei aqui, né, ó, começando aqui da linha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Aí eu conto aqui, ó, que vai ser também um espaço, né, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44. Então, deu certinho, tá? Se fizer com essa quantidade de pontos, dessa forma que eu expliquei, vai dar certinho aí o de vocês. Se der número ímpar, tem que desmanchar e fazer algum truquezinho aí para ficar números pares de espaço. E aí, dá certinho, nós vamos começar, então, a última carreira de acabamento, tá? Porque aqui, ó, um espaço é cheio e o outro é ponto baixo. O outro é cheio de pontos altos, o outro é ponto baixo. Então, por isso que tem que ser par, porque senão vai terminar dois pontos cheios juntos, ou então, corre o risco de ficar dois pontos baixos juntos, tá? E aí, fica mais difícil de fazer o truque nessa última carreira. Então, já contei aqui, deu certinho, nós vamos partir, então, agora para a última carreira de acabamento. E também, é importante o ponto cheio ficar aqui, ó, nesse biquinho aqui, tá? Ou você pode cortar a linha e começar por aqui para dar certo, ou então você já conta aqui, ó, onde tá o meu aqui. Se eu começar aqui com pontos baixos, ó, vai ser ponto baixo, ponto cheio, ponto baixo, ponto cheio, ponto baixo, ponto cheio. Aí vai cair ponto baixo aqui, não vai ficar legal. Então, eu tenho que começar com ponto cheio aqui, tá? Faço pontos altos aqui, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo. Ponto alto vai cair aqui, o ponto cheio, tá? Aquela curvinha. Então, temos que começar aqui com pontos altos. Então, eu já emendei com ponto baixíssimo aqui, ó. Eu laço, venho aqui dentro e vou colocar aqui... 8 pontos altos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aí, no próximo espaço, peraí que desmanchou um aqui, 8. No próximo espaço, eu faço um ponto baixo. Tá? Vou dobrar aqui pra ficar mais fácil. Aí, aqui, ó, no próximo, eu vou fazer 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. No próximo, eu vou fazer um ponto baixo. No próximo, eu vou fazer novamente os 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 8 pontos altos. No próximo, eu faço um ponto baixo. E cheguei aqui, ó, nessa pontinha, onde aqui... Eu coloco 12 pontos altos, ao invés de 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu coloquei mais pontos altos aqui para ele ficar mais arredondadinho, mais pontudinho, tá?
e depois eu ponho o ponto baixo aqui e sigo fazendo essa lateral da mesma forma que eu fiz aqui. 8 pontos altos e um ponto baixo, 8 pontos altos e um ponto baixo. Vou fazendo assim a volta toda, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8. E faço um ponto baixo aqui no próximo. Ó, vai ficando assim, tá vendo? Então, ó, a diferença, né, é que aqui na pontinha eu coloquei 12. Aqui tudo vai ser 8, aqui tudo vai ser 8. E quando chegar aqui, nessa parte baixa das correntinhas, eu coloco menos. Coloco 6 aqui, 6 aqui. Tá? O restante 8 e aqui 12. Então, eu vou fazer aqui, até chegar aqui, para eu mostrar como é que a gente faz essa passagem aqui. Certo? Já volto com vocês. Pronto, adiantei aqui a última carreira de acabamento, ó. Cheguei aqui na parte central. E aí, eu faço aqui, ó, 6 pontos altos aqui nessa correntinha. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Vou lá no centro dos pontos baixos e faço um ponto baixo. E venho aqui na correntinha e faço novamente 6 pontos altos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aí, eu faço um ponto baixo aqui no próximo espaço e sigo fazendo normalmente aqui os 8 pontos altos, como eu vinha fazendo nos espaços anteriores, tá? 8 pontos altos no espaço e um ponto baixo no espaço seguinte. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e faço um ponto baixo. E aí, eu sigo assim, ó, tá vendo? Eu fiz assim pra ficar bem marcadinho aqui essa parte. Então, agora eu sigo aqui fazendo 8 pontos altos, um ponto baixo, 8 pontos altos, um ponto baixo, como eu fiz nessa lateral aqui, certo? Chegando aqui, é só emendar, arrematar, e nós vamos ficar com a peça dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Aqui ficou bem marcadinho, ó. Aqui fica bem bonito, os 8 pontos altos e um ponto baixo. E aqui eu fiz 12 pra ficar bem pontudinho aqui. E aí, a nossa peça fica assim, bem certinha, tá? Você veja aí como é o seu ponto, vai adaptando para que ele fique bem certinho assim. Se precisar colocar menos correntes, coloca menos correntes. Se precisar colocar mais, porque às vezes seu ponto é mais apertado, né? Precisa de mais correntes. Se for mais larguinho, você diminui aí. O importante é ficar assim, ó, bem retinho. Não pode embabadar, nem fechar, tá? Olha, ele é bem fácil de fazer, bem tranquilo, só tem que ter um pouquinho de atenção aí pra ficar bem bonito. Ok? Então, essa aqui foi a nossa peça de hoje. Espero que você tenha gostado dessa videoaula. E não esqueça, se você ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se e deixe seu like. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários também. E na descrição desse vídeo estão todas as redes sociais da FIAL. Acesse e fique por dentro de todas as novidades. Um beijo e até a próxima videoaula!